O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e lhe disse: Feliz o ventre que te trouxe e os seios que te amamentaram. Jesus respondeu: Muito mais felizes são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Ouvir a palavra de Deus e pô-la em prática é a receita que Jesus nos dá para que sejamos felizes aqui na terra, conservando a alegria no coração. Por isso, ele exorta aquela mulher que o enaltece dizendo: Felizes são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Jesus, então, nos dá como exemplo de obediência à vontade de Deus, aquela que as Escrituras apontavam como cheia de graças, pois soube reconhecer isso quando proclamou no Magnificat: Minha alma glorifica ao Senhor, meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador, porque olhou para sua pobre serva. Por isto, desde agora, me proclamarão bem-aventurada todas as gerações. Daí então podemos concluir que ser feliz é exultar de alegria no Senhor e reconhecer-se completamente, dependente e abandonado à sua vontade. Jesus proclamou também que a sua mãe era feliz, não por tê-lo criado e amamentado, mas porque ouviu a palavra de Deus e a pôs em prática. Maria, portanto, é para nós o modelo de mulher feliz e repleta de alegria. Deste modo, Maria é a primeira discípula do próprio Filho e modelo da Igreja na ordem da fé, da caridade e da união perfeita com Cristo. Portanto, que sejamos todos felizes como Maria, nossa mãe. Um santo dia para você, meu irmão, minha irmã. Fique na paz.